Galera, belezinha? Como é que vocês estão? Tudo certinho? Chegou um materialzinho aqui pra nós aqui. O pai vai fazer calçadinha. Daquela vez não deu pra fazer, né? Que ia sobrar um concreto lá da laje lá. Do nosso cliente lá, que, né, geralmente joga fora os caminhão. E aí chegou um materialzinho aqui, que é areia, cimento, pedra, pra fazer. Aí ele tá mostrando pros meninos aqui a casa. É nosso chalézinho. Todo mundo tá meio curioso pra dar uma olhada, né? Vou mostrar ele lá fazendo a visita, depois a gente mostra descarregando aqui e depois já mostra a gente fazendo aqui pra vocês também, beleza? Ah, cara, você quer fazer um tipo uma cabana mesmo, né? Ah, a galera subindo lá. Ó, pra quem já não sabe, né? Já tá ficando aqui, já tá de estadia, tudo certinho. Fechamos com o saco de ração mesmo ali as coisas. Essa porta que não tá abrindo, tem que arrumar ainda pro lado certo, que abrir pra cá. Que ali vai ser a lareira, né? Estamos fechando com o barquinho do Milton aqui por enquanto. Mas já estamos ficando por aqui já. Aí depois ele tá vendo bater aqui, finge que é daqui pra cá e cara, embaixo é a casa. Aí aqui é o rato. Eu não sei dirigir. Que é o que o povo vem aqui toda vez que vem, tá chovendo pra cá e o povo atola no meio da estrada. Eu falo pra vocês, não tá escrito. Ah, aquela ali não atola, hein? Vocês vão embora, ou vocês vão embora por terra, Paulinho? É. Ou vocês vão por pista? É, mas pega aqui e vai por terra. Até 4 km, né? Até chegar na pista. Aí na pista, né? Pega salto grande e vai embora. Aí só fica aqui. Aí vai embora pra pista. Mas pra chegar aqui os dois lá, tem que pegar a terra, né? É, e compensa sair daqui. Não tem terra na hidrareia. Bom, essa semana agora não vai estar mais compensando, não. Começaram a passar a patroa ali pra poder... Ah. Pra sair a cana, falar pra você, cara. Mas você vai aqui, vira aqui, sai da pista aqui, né? Sai, sai. Mas vai por ali mesmo. Depois de muito bate-boca... O pessoal acabou de deixar descarregando aqui. O Mirquinho já tá lá na obra lá. E eu fiquei acompanhando com eles aqui, conversando com o pessoal aqui. Enquanto eles descarregavam. Não foi basculante o caminhão, a gente vai puxar na enxada como vocês viram aí, né? Mas aí já chegou aqui, que eu vou mostrar pra vocês rapidão. Chegou a areia. Chegou a areia. Chegou o cimento. Depois o cimento vai colocar pra dentro, né? Não sei se o tempo tá meio estável ou não hoje. O que vocês acham? Tá meio escurinho, né? Sei lá. Chegou a pedra também. Né? Fazer aqui em volta, né? Mirtinho fazer em volta e lá dentro também o contrapiso. Depois eu vou explicar pra vocês certinho também. Você que não é inscrito, já se inscreve no nosso canal, tá? A gente mostra bastante coisa. Corre, volta lá, vê todos os nossos outros vídeos. Quem quiser acompanhar como é que a gente tá fazendo o chalezinho. Inclusive tem aqui a playlist. Depois, se vocês quiserem, eu deixo na própria descrição a playlist certinho, desde o primeiro dia que a gente começou a fazer até agora, no momento de agora. Então, se você não é inscrito, se inscreva, deixa o seu like nesse vídeo e nos outros também. E compartilha no grupo aí, galera. Compartilha o grupo da família, o pessoal que você gosta. Se isso aqui serve de inspirações para vocês, vai servir de inspiração para outras pessoas também. Então, corre lá, dá essa moral pra gente, beleza? E bora lá, vou voltar a mostrar o meu time um pouquinho pra vocês. Depois da hora que a gente for fazer aqui, que provavelmente não vai ser hoje, galera. Então, depois a gente volta e mostra pra vocês tudinho, beleza? A gente fazendo aqui. Mas o meu time tem que dar o guarda das graças dele. Tá correndo lá pra poder fazer uma laje. Então já aproveito e mostro pra vocês também, beleza? Casinha do Mário. Olha lá, a graminha como é que tá verdinha. Não precisa nem comprar grama, homem. Só colocou uns fiapinhos, que negócio bonito tá ficando. Chique, né? Isso aí, tem até balancinho agora pra criançada. A Mirtinho tá lá na última obra lá. Nós fizemos um vídeo sobre laje, uns vídeos atrás. E depois vocês dão uma olhada também, hein? Vamos chegar de fininho ali e dar um susto no Mirtinho. Não assustou? Não. Sem graça. Dá uma oba pra turma aí. Beleza? Tudo bem? Tá rebocando a lajinha aí, né, pai? Né? Então tá. Mais gente, chute aí. Aí, ó. Depois, galera, a gente mostra pra vocês a casa. Depois que tiver pronta aqui essa casinha pra vocês, a gente mostra também. Mas depois, né, volta também no próximo vídeo, fazendo aquela parte lá do... O que você vai fazer mesmo? Você vai concretar em volta da casa, né? Explica certinho, pessoal. Vai fazer calçada. Você não reboca pra ir matar bem baixo, mas rebocar tudo e depois fazer calçada em volta. Não, casa. Não essa. A no chalé. Ah, nossa! É, lá que você chegou o material lá. É. Ah, nossa! É dar o fundo pra piso e fazer a calçada em volta da casa pra não ficar entrando umidade, pra ficar chique. Então, beleza. Foi, né? Foi pra nem volta, galera, pra mostrar pra vocês essa parte, beleza? Então, bora lá.